Quando eu cheguei em Itaquera, eu não vi salões de cabeleireiro que colocassem tranças, né? E aqui tem um povo bastante miscigenado. Tem gente que diz que eu sou ateu, que Deus pega a paz o tempo todo, né? Aí eu até brinco, eu digo, olha, se eu quisesse a paz, eu tinha ficado no útero da minha mãe. Eu acredito que aqui continua sendo um bairro dormitório. Eu ainda não vejo muitas pessoas a ter o privilégio de se trabalhar próximo à sua residência. Casamento de japonês, como sabe como é que é? Os maridos são maridos muito empinadinhos, não vai atrás de mulher, marido é marido. Fazem o quê? Uns 6, 7 anos que a gente dá mais valor pra morar aqui, né? Porque, na verdade, você cresce com o objetivo de ter uma profissão, de estudar e de uma coisa melhor que seria sair daqui, né? Porque na época dos nossos pais era isso, né? O melhor seria sair daqui, porque eles vieram pra cá e era muito distante, né? Do centro, de tudo. Meu nome é Genor Dionísio da Silva, sou caldeireiro de profissão metalúrgico, né? E exerço a função de presidente da Federação de Mutuários do Estado de São Paulo. Cheguei aqui em agosto de 1981. E quando nós chegamos aqui, isso aqui era um deserto, isso era um caos total, entendeu? Imagine vocês a questão do transporte, aqui tem 65 mil pessoas morando aqui. E não tinha linha de ônibus, na época existia só o trem que vinha de Mogi das Cruzes. Eu imagino você pegar o trem aqui com essa quantidade de pessoas que chegaram de uma vez aqui. Eu até brinco que os conjuntos habitacionais têm uma diferença dos bairros. Os bairros nascem e crescem. Os conjuntos habitacionais já nascem crescidos, já nascem grandes. As pessoas não se conhecem, as pessoas chegam e é dentro de cada um para o seu... A gente nem chamava isso aqui de moradia, de habitação, a gente chamava de abrigo, né? Cada um se abrigava na sua portinha e saía de manhã para ir trabalhar e à noite para dormir. Então, essa Coab aqui foi uma das primeiras, dos primeiros conjuntos habitacionais construídos aqui na Zona Leste. É um dos maiores conjuntos. Eles fizeram um planejamento, assim, na época tinha a previsão de uns 12 mil apartamentos aqui, né? O conjunto habitacional é uma tipologia moderna, da arquitetura moderna por excelência, que se inaugura nas primeiras décadas do século XX, depois da Primeira Guerra, pressionado por uma necessidade de reconstrução das cidades bombardeadas e cidades que cresciam muito rápido com a migração. No Brasil, essa utopia moderna vem atrasada e encontra um contexto social completamente diferente. Ela é, na verdade, a resposta a uma demanda muito urgente de crescimento, de explosão urbana muito forte em São Paulo, nos anos 70, principalmente, coincide com o contexto histórico em que o governo é militar. Sem tanto enfoque naquela utopia coletiva que estava na origem do projeto moderno.
Conjunto Habitacional José de Anchieta, conhecida como AB1, ela surgiu em 1981. Foram quando as primeiras famílias vieram para cá. Esse prédio, especificamente, em 1982, as primeiras famílias, inclusive a nossa, veio morar aqui. O bairro ainda era bastante sem melhoramentos públicos, enfim, era um bairro bastante complicado e complexo, como até hoje. Até os anos 90, você tinha quase, era 1h20 para chegar no centro de São Paulo. Hoje não, hoje reduziu. Hoje você chega em meia hora no centro de São Paulo. Isso é importante dizer. Você tem metrô. A estação do metrô era até a Penha, quando eu vim morar aqui. Hoje ela já chega até Artur Alvim. Os grandes melhoramentos do próprio edifício e do conjunto habitacional aqui foram feitos através de mutirão. Mas não era propriamente... Ajuntavam-se os vizinhos, criava-se uma estrutura de final de semana para poder erguer um muro, para poder pintar, para poder adequar a questão das grades, para a questão da segurança. Foi aí que eu tomei contato como criança do programa de mutirão. E hoje desenvolvo um programa de moradia de interesse social também voltado para beneficiar famílias. Se você estiver tendo uma conduta errada, você vai perceber por aqui. Você vai avaliar por aqui. E isso que vai ser legal e saudável, porque lá na frente vocês vão ter que eleger o síndico de vocês. Você faz com que as famílias integrem, você já conheça seus futuros vizinhos, você começa uma sociabilização e desenvolve a finalização da obra. As famílias hoje não precisam ficar como eram antigamente, erguendo paredes, não. Hoje ela faz somente 30% da finalização da obra. É uma forma também dela ter um carinho para onde ela vai morar. Quando eu mudei para cá, não havia a separação entre os prédios, né? E até se pensavam em juntar 5 prédios e fazer tipo um condomínio fechado ali. Mas aí a ideia, a individualidade do povo às vezes fala mais alto, né? Então, aos poucos foram criando as separações, os muros entre os prédios. E ao criarem os muros, vem a questão de espaço para garagem também, né? Cada um, o que tinha condição de levantar uma garagem, erguiam a sua garagem para pôr seu carro com mais conforto. Essas garagens, muitas vezes, passavam pouco tempo como garagem, mas por terem saída para a avenida, muitas dessas garagens se transformaram nos comércios alternativos, né? Que hoje são fundamentais para o próprio funcionamento do bairro. Levanto 7 horas, 6 horas, eu abro a loja geralmente às 8, embora o horário das funcionárias ficarem lá às 9, né? E já vou atendendo. Geralmente eu chego, faço minha oração de manhã, limpo a loja toda, ouço um pouco de louvor e daí por diante vou aguardando o cliente, atendendo o telefone. Então é um dia bastante corrido. Cabeleireiro não é só confidente, não. Ele é psicólogo. Ele de vez em quando tem que ser adivinho e muitas outras coisas mais, né? Tem vezes que você não quer dar uma opinião, mas a pessoa conta a vida dela inteira. Imagina que está 12 horas sentado na cadeira, pode estar indo a primeira vez, ela conta a vida inteira dela ali. E ela fala da sogra, ela fala do marido, ela fala do problema com o filho. E tem aquelas que querem mostrar que não tem problema nenhum, que é tudo maravilhoso, e ficam mudas o tempo inteiro, né? E tem aquelas senhorinhas que nem é sua cliente,
mas ela chega no seu salão para falar do bairro inteiro, né? Ai, você sabe o que aconteceu no comércio de fulano? Ai, você sabe o que aconteceu na casa de ciclano? Maquiagem eu faço, penteado eu faço, mas sempre baseada em puxar essas coisas para o afro, né? Para ficar uma coisa estilizada mesmo. Quando eu cheguei aqui, realmente me chamou muita atenção essa coisa de cor, né, dos prédios e ser muito parecidos, né? E aqui você vê tudo quadradinho, igualzinho, mas a diferença é a cor, né? Tem o cara que é chocante na cor e tem aquele que é mais apagadinho. A pedreira de Itaquera, ela é um marco muito decisivo para a região e principalmente para o bairro. Primeiro porque o próprio nome está vinculado a ela, Itaquera, Pedra Adormecida. E aqui tinha um núcleo afrodescendente muito forte, o pessoal de Santa Cecília, da região central, praticamente que foram os primeiros compradores desse loteamento. Por quê? Eles trabalhavam na pedreira e precisavam morar próximos. E a pedreira, ela tem a participação dela na história, na cultura da cidade de São Paulo. As pedras de Itaquera fazem parte, por exemplo, da Catedral da Sé. É o seguinte, quando eles explodiam lá a pedreira, aí as pedras voavam e batiam nas janelas do pessoal dos prédios mais próximos, né? Começou a causar dano. E o próprio estrondo balançava as estruturas, né? Isso começou a incomodar algumas pessoas. E aí nós começamos a fazer reuniões para discutir essa questão da pedreira. E já estava também, ele falou assim, a pedreira já está no fim. A ideia era fechar. A ideia era fechar a pedreira, né? A chegada do trem, ela ocorreu em 1875. A inauguração da estação Itaquera. Na época, já havia necessidade, ela já tinha uma produção agrícola, era já um cinturão verde, já fazia parte do cinturão verde do município, e havia necessidade de escoar a mercadoria. E como ela estava muito distante do centro do mercado, a estação foi a aproximação maior. Então, era logo pela madrugada, as pessoas aguardavam o trem para escoar toda a mercadoria para o mercado municipal central. E ela tinha uma importância no cenário nacional muito grande, porque daí ia para Santos e, enfim, toda a produção do bairro se estendia para o Brasil. O primeiro grande loteamento feito em Itaquera foi Vila Carmuzina. Isso em 1919, quando, como eu disse, o coronel Bento Pires de Campos comprou dos carmelitas a Fazenda do Carmo. Esse trecho maior. E ele tinha como ideia não só esse loteamento urbano, como também um loteamento agrícola, que é a antiga ou atual colônia, hoje chama-se colônia japonesa. Mas com a ocupação da região urbana em volta da estação, foram sendo criados outros loteamentos. A partir de 1900, a Itaquera já entrou numa segunda fase, onde as famílias mais abastadas do município de São Paulo tinham aqui o seu espaço para o veraneio, para o fim de semana, e aqui, pela condição climática, Itaquera era uma referência muito grande. E aí se criou uma comunidade à parte, onde surgiram as igrejas, a primeira inauguração da igreja, onde começou os castelinhos chamados daqui da região, e a terceira fase, que foi decidida a partir de 80, quando foram inaugurados os quadros. Começou a grande busca, a referência da moradia de baixa renda. Hoje, os maiores conjuntos habitacionais estão aqui na Zona Leste. E era o único lugar que tinha para crescer, né?
acordo às 5h30, tomo banho, faço café e antes das 7 horas, às 6h30 mais ou menos, eu estou lá no Parque Raul Seixas. Recolhe. Expande. E abraço. Aprendi a fazer Tai Chi porque tive isquemia cerebral. Deixou algumas sequelas e o médico recomendou que fizesse fisioterapia ou algum exercício. Por esse motivo, eu achei que todo mundo que mora na Coab 2 também poderia ter algum problema dessa natureza e comecei a ensinar Tai Chi Pai Lin, que como fez tanto bem para mim, poderia fazer para todos. Os alunos vão melhorando, tendinite, enxaqueca, insônia, tudo isso vai sumindo. Sumindo porque todo mundo fica alegre e ficam felizes. Que também faço prática de risoterapia. Vou começar. Vamos sim. Todo ano venho na Festa da Cerejeira, a minha turma de Tai Chi aqui no Parque do Carmo. Nós praticamos Tai Chi dentro da Cerejeira ultimamente, né, para festejar junto com as cerejeiras. Né, porque Tai Chi é assim, está em conjunto com a natureza. É fortemente ligada a coisas extraídas da terra, né? Plantas, né? Mais do que animais. Quem fez o loteamento em Itaquera já imaginou que os japoneses poderiam ser úteis trabalhando na terra, uma coisa assim, né? não em café, né? Em cana de açúcar, essas coisas, mas em coisas mais miúdas, como verduras, hortaliças, coisa que não fazia parte da alimentação do paulista, né, do brasileiro, não porque eles não gostassem, mas porque não havia quem produzisse. Então aqui houve experiência com tomate, morango, né, até que Itaquera se firmou como produtora de pêssego, né? Daí o nome da estrada do pêssego, né, Avenida Jacu Pêssego hoje. Eu moro aqui na Coab 2 há 26 anos, desde que eu tinha 3 anos. No ano passado eu trabalhava no telemarketing, né, e saí para poder viajar com a banda. Então, a partir disso, eu voltei pensando em comprar uma Kombi para a gente fazer o transporte da banda e as viagens também da banda, que são bem interessantes. Nós fazemos o reggae voltado na vivência Rastafari. Rastafari é a pessoa que está tentando caminhar na terra, sobreviver sobre todas as tentações, né, que o mundo babilônico, que é o sistema todo,
que nos faz consumir cada vez mais, nos faz desejar cada vez mais as coisas. E aí, Rafa? E aí? Tá indo onde? Tô indo ali entregar os sonhos. Tá bom. Minha mãe, e aí, beleza? Tudo bom? Beleza? E agora eu tô trabalhando na campanha política. Eu faço campanha para uma candidata, né? Tá adesivada a Kombi e eu levo as pessoas da campanha para fazer pesquisas de porta em porta, entregar os folhetos, essas coisas. Então, participo das carreatas. Hoje em dia eu trabalho mais por aqui mesmo na Coab. Faço alguns bairros próximos, mas agora eu tô tocando a musiquinha, o jingle dela na Coab o dia inteiro. A banda chama-se Ganjajá. Somos uma banda aqui que surgiu na Coab 2 com o intuito de levar a palavra de Jah Rastafari para os irmãos, conforme a gente foi aprendendo na nossa vivência diária. Ensaio na garagem da casa do Edgar. A garagem em si, né? Vira comércio e virou estúdio, nosso estúdio. Antigamente todo mundo ia pro centro procurar cultura e tal, e hoje em dia existem mais pessoas na periferia, né? Então a cultura da periferia, de repente, é mais interessante pra periferia, né? As pessoas vão trabalhar mais longe, dependendo da profissão que elas têm. Com certeza as outras regiões, às vezes, oferecem mais oportunidades a nível de tipos de emprego, né? Agora, do restante, você tem tudo para ficar dentro do bairro, trabalhar no bairro e desenvolver um bom trabalho aqui. Ah, mudou bastante. Mudou bastante, porque no conjunto do José Bonifácio, quando eu cheguei, os prédios eram mais ou menos feios. Agora, parece que todo mundo resolveu pintar os prédios. Os prédios ficaram bonitos. Os moradores também, parece que mudou a cabeça. Já não sente aquela coisa de estar morando, como diz, coado. Eu espero que num futuro bem próximo as pessoas possam morar e realmente trabalhar e ter a sua vida dedicada mais à questão regional. Isso não existe. Eu nunca tive vontade de sair, gosto, adoro meu bairro, e até acho que esse bairro que me fez um homem comunitário. Eu quero ver meu bairro progredindo, eu tenho orgulho do meu bairro. E aí eu não sou, eu seria me desconsiderar um cara burro de estar lutando a minha vida inteira para melhorar a qualidade de vida. Quando eu estou lutando para melhorar a qualidade de vida do bairro, eu estou lutando para melhorar a minha também. E por que é que eu vou sair daqui para ir para outro lugar, começar tudo de novo? Eu vou usufruir dessa luta que a gente conquistou com esses 20, 30 anos de luta.